demais! Salve, galera! Sejam bem-vindos ao canal Max Gameplay, trazendo um vídeo rápido aqui, simples pra vocês, galera, referente ao bug do The Division 2, que estava disponível aí do dia 12 ao dia 16. Eu vou falar pra vocês se realmente bugou ou não. Acabei de finalizar minha live e tô fazendo aqui esse vídeo pra estar trazendo pra vocês a informação real do que aconteceu, tá? Mas antes, te convido, se você for novo, ativar a sua inscrição no botão aqui embaixo, ativa o sininho de notificação para sempre estar por dentro das notícias, novidades, promoções e jogos grátis, e deixe seu positivo gostei para a nossa alegria. Você está procurando alguma loja para comprar gift card com o melhor preço? Conheça agora mesmo a nossa loja parceira, Mercúrio Games Store, e aproveita a promoção limitada. Gift card no valor de R$100 por apenas R$75. Aproveite e adquire o seu agora. Falando pra vocês o bug do The Division 2, tá? Quero deixar um salve pro Cadu, que testou aí, ficou jogando a madrugada toda. E hoje pela manhã, assim que ele acordou, ele foi abrir o jogo e ele disse que expirou, tá? E o que aconteceu com a minha live? Tava aparecendo a aba de troféu na minha conta, a conta da minha filha. Na conta de Portugal que eu tinha criado, que apareceu várias expansões gratuitas, eu tinha feito vídeo shots mostrando. Ali era um bug visual mesmo, tá? Porque no final das contas nem a aba de troféu apareceu. E tava aparecendo também o tempo de teste, tá? O contador de horas. Só que muito estranho, porque o jogo ficou para ser disponível até dia 16, às 16 horas. E hoje, dia 17, o jogo não era nem para estar aparecendo o tempo de horas de teste. E tava aparecendo mesmo assim, beleza? Só que o Cadu, como ele falou, ele jogou as horas todas. Eu não completei minhas horas porque eu achei desnecessário. Ele é um inscrito do canal já tem um tempo e é um cara que, vamos dizer assim, eu sinto uma confiança, porque o cara não ia chegar do nada, né? Ia mentir pra galera, porque tava aparecendo realmente o tempo ali, o contador. Então, galera, dizendo pra vocês, a resposta é essa. Não bugou, infelizmente. Nem sempre vai bugar jogos pro final de semana. E esse a gente até acreditamos que ia bugar por causa dos troféus. Eu conquistei dois troféus durante as minhas lives, durante os meus testes. Então, só pra você entender, você que é novo no canal, você que chegou agora, nunca viu o meu canal, eu faço teste, tá? E diferente de alguns canais que gostam de clickbait, gostam às vezes de enganar, falar que bugou um jogo que nem bugou, eu gosto de testar e eu gosto de ter a comunidade ali unida, verdadeira, aquelas pessoas que realmente testam junto comigo. Quando eu não posto, eles vêm, chamam eu no WhatsApp, comentam nos vídeos, falam: "Max, eu testei", e a gente assim trabalha junto. Beleza? Então, agradeço a todos os inscritos do canal, agradeço a galera também lá do grupo do WhatsApp, que sempre tá interagindo, tá bom? Agradeço vocês aí, muito obrigado mesmo. Infelizmente, vai ficar na próxima, The Division 2 não bugou. Tamo junto, um forte abraço a todos, fiquem com Deus, valeu e fui!